Hoje eu estou aqui mais uma vez para fazer um tutorial. E o tutorial de hoje é uma lareira que acende. Eu vou ensinar a fazer uma lareira que acende sozinha. Lembrando que essa porta eu já fiz. Essa porta que desce, deixa eu mostrar. Ela é feita com pó de concreto. Não passei muito bem, não. Aperto, passo, ela vai e já sobe. E hoje eu vou ensinar a fazer... já disse que eu ensino a fazer, né? Uma lareira que acende. Bom, vocês aí vão precisar de uma ativação qualquer. Eu vou pegar botão mesmo, redstone, repetidor de redstone, ejetor, 2 isqueiros e também, gente, e os blocos da sua preferência para você fazer a sua lareira. Deixa eu vir aqui pegar, porque aqui não está abrindo. Meu Deus do céu. Foi, abriu finalmente. O celular tá meio ruimzinho. Aí você pega os blocos da sua preferência para você fazer a sua lareira. Então eu vou pegar os tijolos mesmo. Prontinho. Tijolos pegos. Agora você vai montar a sua lareira. Você pode montar de qualquer jeito, ok? Eu vou montar bem simples, uma lareirinha aqui, bem simples. Assim, ó. Aí, gente, desculpa, eu esqueci de falar que vocês também vão precisar de netherrack. Ou rocha do nether, ok? Por causa do fogo infinito dele. Você vai precisar do fogo infinito, porque senão você não vai conseguir fazer. E aí, ó, você vai vir por 2, bem aqui, ó, 2 blocos, 2 ejetores, ó, puxa mais uma parede, ok, isso. Aí agora, aqui vocês vão pôr a netherrack, põe aqui, ó, e sim, pra ninguém lá se queimar, né, acidentalmente. Meu Deus do céu, meu celular tá muito travado, gente. Isso, entrou. Aí você pega cadê? Não é o bloco de fungo do nether, não. Aqui, ó, netherrack. Já pode tirar o editor, tá? Você não vai precisar mais de editor. Você vem aqui, ó, põe a netherrack bem aí, ó. Isso. Dentro do moto passando, desculpa, viu, gente? Dentro dos ejetores você vai vir por a pederneira. Em cada um, ok? Não pode esquecer. E aí você vai vir por 2 blocos aqui atrás. Passar assim, ó. Caminhão agora. A gente vai vir, ó, por aqui. Na verdade, ó, se você quiser deixar mais bonitinho, vocês ainda podem deixar aqui, ó. Vocês põem o botão. Prontinho. Aí aqui, ó, vocês vêm, põem o repetidor no level 3. E vamos testar para ver se tá dando certo. Vamos ver. Por que não deu certo? Já sei. Tem que pôr aqui em cima também, né, gente? Isso, só isso. Agora sim, eu acho que vai dar certo. Então, bora testar. Viu? Agora sim, deu tudo certo. E agora, a gente pode vir por um bloco aqui, ó. Um bloquinho aqui. Pôr a sua escadinha. Pôr aqui, ó.
Viu? E aqui pra esconder o sistema é bem fácil, gente. Só vem, ó. Faz assim, ó. Aqui como a gente vai pôr a laje, né? A gente vem por a laje aqui. Aqui, ó. Ó. Se vocês quiserem passar mais uma laje aqui, ó. Pra não dar pra ver de jeito nenhum. Pode fazer isso também. Aqui, ó. Prontinho. O único problema é que ela não vai apagar, viu? Aí, ó. A gente põe aqui. Viu? Fica bem bonitinho. Se vocês gostaram do vídeo, não esqueçam de dar o like. Se inscrever no canal aqui. Ó, tô só fazendo os últimos detalhes aqui. E essa. Tá muito estranho, calma aí. E essa é a minha lareira. Ela continua estranha. Pronto. Prontinho, gente. E essa é a minha lareira. Gente, vamos concordar? Não é tão difícil. Só vai precisar ir pro Nether pra você conseguir a Netherrack, né? A única coisa que é vamos se dizer, difícil de conseguir, né? E esse foi o vídeo, galera. Valeu!